Alô, senhoras e senhores, muito obrigado por vocês estarem nos assistindo. Sou Adair Garcia e quero apresentar aqui o Adrian Nascimento, o empresário da empresa AG Assistência Técnica. Assistência Técnica do Campo. Fala, Adrian Nascimento. Boa tarde a todos aí. Qualquer coisa que precisar aí, o Adair tá fazendo nossa propaganda aí. Tem todas as informações aí, tudo com... Sobre. Passa o telefone. 0984-36-88-36. E vamos apresentar agora o homem da roça, o gaiteiro e cantador Gaúcho Gonçalvinho. Canta Gaúcho Gonçalvinho em nome de AG Assistência Técnica no Campo. Homem da roça. Alô, homem da roça. Aquele abraço. Tenho saudade lá da campanha, homenagear o trabalhador, aonde o galo canta no terreiro e na lavoura grita o lavrador. Estou falando do homem da roça, pra quem não sabe é o agricultor, é um homem simples na realidade, que manda o pão aqui pra cidade, sempre abaixo de muito suor. Esta homenagem que eu estou fazendo, minha intenção não é fazer nome, ela é pura e verdadeira, porque da roça eu já fui um homem. Fico pensando em tantas maldades, aqui da cidade quase me consome. Eu vou dizer com sinceridade que o povo aqui da cidade não fosse os colonos, moriam de fome. E é verdade, Gaúcho Gonçalves, esse povo da cidade moriam todo de fome se não fosse o homem da roça. Que coisa linda é o homem do campo, levanta cedo e trata a criação, a galinhada solta no terreiro e os porcos roncam lá no mangueirão. Depois convida a sua companheira e os dois juntinhos tomam chimarrão. O cílio toma um café reforçado, pegam carroça, cavalo e arado e vão cumprir a sua obrigação. Oh, yeah. Lá no interior se vive feliz numa casa de chão ou casa de assoalho. Fim de semana se ajunta aos amigos, vão pro fandango, tu joga um baralho. Segunda-feira levantam cedinho, vão pro serviço quebrando o orvalho. Assim é a vida do homem lá fora, com o seu filho e a sua senhora. Que Deus ajude o teu santo trabalho e que os anjos digam amém. Valeu, Gaúcho Gonçalvinho!